gente, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou gravar mais um vídeo muito legal, então já deixa aquele like, se inscreva no canal se você não é inscrito e aperta a notificação e bora pro vídeo. Hoje eu vou fazer slime, mas não é qualquer tipo de slime, é slime ao contrário. Misturou. Vamos misturar? Vamos? Vai ser slime ao contrário. Olha que lindo. Ele ficou bem grande. Hoje vai ser vídeo de slime ao contrário. Então, em vez da cola ser a primeira, vai ser a última. A espuma de vermelha vai ser a penúltima. Vai sendo assim. Quem vai ser o primeiro ativador? Então, né, gente? Bora lá conferir esse vídeo. Tá super legal. Então, vamos lá. Gente, então bora começar colocando ativador. Gosto de mexer, não sei pra quê. Já colocar bastante, que eu não quero me... Nossa. Bastante, que eu não quero me slime grudento, né? Acho que tá. E aí eu vou colocar um pouquinho desse outro ativador, que eu gosto de misturar os dois, né? Então vamos misturar. E aí, agora o creme. Tá, o creme, eu acho que eu vou colocar bem pouquinho. Esse aqui já tá bom. Deixa eu pegar mais um pouquinho. Eu não quero que o slime ficar... O creme serve pra quê? Pra deixar slime... Não sei, né? Tá, eu não vou mexer. Agora vamos colocar o próximo ingrediente, que é o glitter. Glitter azul. Vou colocar, né, gente? Glitter azul, colocar só um pouquinho. Coloquei muito, meu Deus. Agora já foi. Eu vou misturar. Agora já foi. Sério, agora já foi. Agora a tinta, né? Vai ficar uma goroloba. Goroloba, né? Não, você pode. Não, ninguém, né? Não tô conseguindo abrir. Abrir. Cara, vou colocar bem pouquinho. Vai, desce. Desceu, né? Então, eu vou mexer agora. Certo, agora eu vou colocar a espuma, né? Para a espuma, gente. Tá bom? Né? Cara, eu tô, tipo assim, muito... Se vai dar certo, se não vai, entendeu? Tá ficando agora lá. Tá, agora vamos colocar o próximo ingrediente, o último ingrediente, a cola. Gente, meu Deus. Eu acho que... Meu Deus. Acho que tá bom. Tá bom. Tá, vai, vou mexer. Eu acho que não vai dar certo por causa do... Vá! Vem cá, vó! Meu Deus. Eu acho que já tá pronto, ó. Tá até desgrudando do pote, ó. Olha lá. Deve ser a mãe, vó. Traz aqui, ó lá. Tá desgrudando do pote. Tá grudenta. Gente, eu posso colocar um pouquinho de ativador? Pode. Ai, gente, eu vou colocar um pouco. Não tanto assim, né? Pelo amor de Deus. Agora tá perfeito, né? Gente, Deus não tá totalmente perfeito, né? Não tá totalmente perfeito.
não tava totalmente perfeito, né? Né, meninas, né? Não tava totalmente perfeito. Gente. Meu Deus! Gente, vou colocar mais um pouquinho de ativador. Grudou aqui na começou. Meu Deus! Gente, grudou ali na janela e começou a descer do nada. Eu falei, oxi. Gente, sério. Ai, cara, acho que não vai dar certo. Não sei, né? Porque tava dando certo. Agora eu vou colocar só assim, ó. Agora deu. Agora acho que deu, né? Agora deu. Olha, gente, então, deu muito certo, ó. Só demorou um pouquinho. Ficou esse amarelinho que eu amei, porque, ó. Ó, o clique. Gente, vou aqui. Ele estica, faz a bolha, só que eu não tô conseguindo fazer. Tá muito mole. Ó, o clique. Agora, olha, estica, faz aquele barulhinho. De novo. Clique. Calma aí, que vai cair. Clique. Estica. Faz aquele barulhinho. Meu Deus! O que é que foi isso? Passou um furacão aqui. Sério. O que é que foi isso? Você está bem, gente? Eu tô bem. Ainda bem que eu caí em cima do colchão que tinha aqui atrás. Ainda bem. Ó, ela estica. Ela faz aquele barulho. E faz o clique. E estica assim também. E ela faz bolha, só que eu não consigo fazer, então. Vou tentar fazer a bolha. Fiz. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E beijos e tchau, tchau.